Olá pessoal, boa noite a todo mundo aí que assiste meus vídeos aí e agradeço um like no vídeo aí, e compartilhe o vídeo aí pra mais pessoas terem acesso. Vou mostrar pra vocês aqui as baterias que eu uso aqui, né? E muito projeto meu aqui e chegou mais aqui, né? Bateria pra mim aqui. Aqui, ó. Eu quero que você abra a caixa aqui, né? Esse Edu, né? Cegar aqui, ó. É bem arrumadinho, embalado aqui. E aqui, essas baterias são bem legal para projeto. Exóximo e qualidade, elas são. E todas são iguais. É nem a marca que elas são. Essa aqui é Samsung, essa marca aqui. E são assim, células muito boas aí, né? Depende do que for fazer um projeto aí, por exemplo. São bem legal. Eu vou estar medindo ela para ver aqui. Essas são bem carregadas aqui. Enquanto elas vêm assim de. Elas vêm realmente assim do. Assim, embalado assim, bem embalado assim, elas vêm bem carregadas já, né? Porque isso, e tem essa lanche lá, né? Eles mandam ela para o cliente, né? Eles fazem todos os o teste lanche, né? Vou conferir aqui no oscilômetro aqui. Aqui tá a bateria, até o oscilômetro aqui. Vou conferir uma aqui, uma por uma. A peneira aqui. É o 4.19. Tá boa também, 4.19. Boa também. Boa também. E é tudo carregada assim. Já estão 100% carregada. Então assim, vai dar pra fazer muitos projetos, né? Mais pra frente. Aqui eu comprei 5, mas eu vendo que isso assim maior ainda, Z8, se quiser. Os kits bem barato que vende. E aí pessoal, esse foi o vídeo hoje que eu gravei. Só pra mostrar pra vocês como é que vem as baterias aí, né? Se vocês forem eu comprar, eu presto atenção bem na bateria. Bateria boa, né? Até o próximo vídeo gravar.